Estamos de volta com o Noticiário Nacional. O prédio que pegou fogo na região da 25 de março em São Paulo corre o risco de desabar. Por isso, a Prefeitura e o Corpo de Bombeiros decidiram interromper o trabalho de rescaldo e isolar a área. Pois é, o repórter Guilherme Lopes está no local e tem mais detalhes ao vivo para a gente. Boa noite, Guilherme. Como é que estão os trabalhos por aí? Oi, Erika Lacombe, boa noite a vocês, boa noite a todos. Pois é, os bombeiros no meio da tarde retomaram esse trabalho, principalmente para resfriar o prédio pelo lado de fora e tentar conter as chamas, 46 horas depois do início desse fogo. A gente consegue perceber agora, eles usam uma escada para conseguir chegar na altura do quinto andar, porque é naquela área que o fogo se concentra. Desde o meio da tarde, há momentos em que o fogo apaga, depois ele retoma e por isso os bombeiros tentam controlar essas chamas. Eles não podem mais entrar no prédio, porque há um risco grande de colapso. De acordo com os engenheiros, esse prédio pode vir a cair. Isso porque, de acordo com as análises que foram feitas pelos peritos, tanto mais cedo quanto agora, no final da tarde, inclusive utilizando drones, há risco. É por causa das rachaduras em pontos estruturais da laje CD, principalmente ali no meio do prédio onde as chamas se concentram, que é no quinto andar. Devido a isso, os bombeiros eles aumentaram o perímetro de isolamento e a prefeitura determinou então o fechamento de lojas aqui nos arredores. Ao todo, 9 foram interditadas, porque de acordo com os engenheiros, há o risco de que, com a queda desse prédio, essas lojas podem ser atingidas. Então, esse trabalho dos bombeiros continua com esse resfriamento pelo lado de fora para tentar conter essas chamas, apagar esse fogo no quinto andar. Enquanto isso, os comerciantes ficam aguardando, né? Querendo saber quando, de fato, vão poder retomar esse trabalho, porque ontem muitos aqui já tiveram que fechar as portas. Hoje, novamente, isso é claro que é um prejuízo incalculável para a maioria deles. Agora vamos ver mais detalhes na reportagem sobre esse incêndio, que começou na noite de domingo e que ainda continua por aqui no centro de São Paulo. O Corpo de Bombeiros amanheceu de prontidão, combatendo pequenos focos de incêndio. Mas no fim da manhã veio a decisão de interromper os trabalhos e isolar a área. É uma ação preventiva visando a segurança das pessoas que frequentam aqui a região da 25 de março. Então nós fizemos o fechamento da 25 de março, estamos fazendo a evacuação do entorno para que, se caso aconteça algum colapso, as consequências sejam diminuídas. A Defesa Civil interditou o quarteirão e os comerciantes tiveram que fechar as portas. A orientação é que as pessoas evitem a região. O lugar que está mais forte o incêndio é no quinto andar, ou seja, mais ou menos no meio do prédio. E aí pode se acontecer igual as Torres Gêmeas, gente. Os lojistas estão apreensivos. São 4.200 lojas, 40 mil funcionários que dependem da sobrevivência, depende desse emprego, né? E as lojas também dependem do faturamento. Então a gente está muito agoniado para saber como serão os dias para frente agora. A prefeitura decidiu aumentar a área bloqueada e interditou outros 9 imóveis que também correm o risco de desabar. Os engenheiros da Coordenadoria de Desenvolvimento e Planejamento Urbano ainda não sinalizaram por quanto tempo essa nova interdição deve durar. O prédio de 10 andares, que abriga pequenas lojas e armazena produtos dos comerciantes da região, pegou fogo na noite de domingo e atingiu mais 3 edifícios, entre eles uma igreja. 2 bombeiros tiveram queimaduras de 2º grau durante o combate às chamas.